Brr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 r
Isto é... Isto tem que ter habilidades a ninja. Epá. Ai, ai. Tem que ir para aqui, tem que ir para aqui. Vá, para aqui, para aqui. Ai. Deixa eu ver. O mal é que... E que se eu subir... Ai, não dá para aqui nada. Oi, tá. Não dá. Ok. Aqui não vale a pena eu ir. Portanto, deixa eu ver. Aqui não dá nada. Aqui... Ah, boa! Oh, boa! Consegui avançar. Agora esta tem medo. Ai... Bem, vou para aqui. Deixa eu ver aí. Ai. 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 Ai, ai, consegui! Ah, agora tem. Ai meu Deus, já, pelo menos já posso passar isto tudo. E acho que eu vou fazer um treino, uma limpezazita, acho eu, não sei. Vou cair já, de propósito. É, ok. Ah, então era aí. Ih, então. Ah, então não tinha mais nenhum, ok. Ah, é simples, estou preso. De novo. Mas acho que é simples para my life. Vou fazer, limpar este. Duas personagens de Ten Desires. Oh. Mas o problema é que a Sega não é de Miasma. Ai, como podem ter reparado, Miasma é forte contra a água. Coitadinha da Cute Kappa. Coitadinha mesmo. É. É pá, 500 diferentes métodos diferentes de punishment tóxico. Oh meu Deus. Grande Xami, já estás em 49. Bem, já não precisas de um grinding no próximo episódio. E eu vou ter que ir voltar. Eu volto já por um bocadinho. Portanto, eu vou curar os meus pouco. Não é. É puppets. Ok. Vemos daqui a pouco. E já estamos de volta. Yay! É sick! Se torna uma coisa muito rápida. E agora, deixa eu lembrar como é que eu cheguei até ali. É para aqui. Ok, para aqui. Para aqui. Para aqui. Uma, duas, três, ok, para aqui, para aqui, para aqui, para aqui, para aqui, este tem que se andar com calma, man. Com calma. Oh. Bem, deixa estar. Ah não, isso é uma arma dele, pois. Ok, e já estamos a chegar, e já chegamos aqui, ó. Ui, agora, espera aí, três portas, ok, deixa ver, eu vou ver esta porta. Ai meu Deus, fogo. Ok, deixa eu ver. Ah, tu pensas que és muito esperto, não? Estás a pegar uma porta e esperar por mim. Como isto, que eu não estivesse preparado para isso. Tenho certeza que é essa Janine. Que és... Oh, meu Deus.
Ok, deixa ver. Customizar revelar. Não? Parece que estás errado. Desculpa. Ainda parece que... Eu não sei se é esta. Tão perto, mas tão longe. Ok, isto é a falsa Janine. Yeah, é a falsa Janine. Portanto, espera aí. Ui! Então tem que gravar antes do jogo. Ai, meu Deus. Ok, já que o nome não é... E eu... E eu estava a tentar falar um bocadinho. Portanto... Ah, bem, deixa eu ver. Temos... Ah, ainda temos dá para um. Eu vou escolher este lado. Porque eu espero que seja esta a Janina. A Jasmina, quer dizer. Bem, isso já sabemos. Ok. Tens a certeza que é. Oh, é tarde. É tarde demais para voltares atrás. Olha para os machos e vamos ver se. Customização regular. Espera aí. Estamos errados outra vez! Pronto, opa, esta também não é tão perto, mas também de longe, ok, também diz o mesmo, ok. Então se esta também não é a verdadeira Jasmine, já temos a resposta certa. É de fundo, ok. Mas primeiro vamos já preparar. Onde é que estão os hiperpulsones? Onde é que estão os... Onde é que estão os hiperpulsones? Ok, está aqui. Que, ah não, é, não tem que subir hiperpulsones, é que treta. Ok, usar o meu hiperpulsones na minha waifu, porque... 38 pontos. Yeah. E eu acho que vou pôr berries na acho que é onde são as pichas. Ok, estão aqui as pichas. Não vou usar as pichas. Portanto aqui. Tenho os full heals, então se quiser usar full heals. E vou gravar o jogo. Porque vamos começar agora com um combate a sério. E aí vamos, ok, vamos para aqui e deixa ver. Então tu pensas que é assim, já sabemos que é assim. Tens a que é, sou bem, olha as skills e vamos ver se as ninjas. Customização regular. Não, estava a brincar. Então encontraste-me. Oh não! É Janine! Já que encontraste, eu aposto que queres batalhar, não queres? Bem, claro! Porque não? Já está eu, já estou com o porco não. Alguém que viu através das minhas ilusões e fez passar pelas minhas armadilhas. Merece ser recompensado. És bom a ver as armadilhas e customizações. Veja se consegues ver os truques que eu uso na minha batalha. E vamos começar com a verdadeira combate da Janine. Espera aí, a Janine deve estar com a cor mais
castanha. Ok. Estamos bem over level. Coitado, este já tivemos um episódio que era dedicado à Xiaomi. Agora é uma dedicada à My Wife. Oh, meu. Xissa. E já está. Já foi. Mas já acho que eu não vou usar muito a My Wife. Portanto, veja. Yamame. É isso. Yamame. Speed Yamame. É que é uma treta. Vamos chamar a Cute Kappa. Que o Kappa também faz um grande efeito contra a Yamame, mas a Yamame consegue ser um grande counter. Então, deixa eu ver. Surfer! E ainda somos mais rápidos. Boa! Ainda bem que somos mais rápidos. Isso vai acabar tão depressa o combate. Portanto, aqui vai. Já está o surf usado no Yamame. Portanto, já está. E agora deixa eu ver qual é o próximo. Ina! Defense Ina! Esta deve ser problemática. Rollers. Esta deve ser problemática. Temos a Ina que está em. Ah, está em 40. Não é comparado com a My Wife, que está a 12 níveis acima. E já agora, eu gostaria que a My Wife tivesse Psycho Cut. Porque o Magic Knight já é tipo tentar a sorte. Olha, por acaso foi mesmo sorte mesmo. Portanto, eu sei que a My Wife é que está mais forte neste episódio, mas. Espera aí. Ih, está quase em 53. Rumia. Não! Ah, pois podia ter dado para termos uma ação com o Hokaken. Portanto, já está. E já a Rumia já foi. Por causa é estável. Epá! Isso meio Rumia já está. Ok. Ok, e acho que já está. Ih, já está a maior de 53. Ih, tenho que treinar muito. Ih, olha, já está! É rápido! Foi rápido! Nunca pensei que fosse rápido. Tão perceptível. Tu foste capaz de ver os truques de ninja. Quem que ganhou esse dinheirinho? Nem foi preciso suposições nem nada. Muito impressivo, desafiador. Renko, certo? Impressionante mesmo. Tu viste as minhas. Tu levaste com as minhas. Com as truques e revelaste os segredos que está atrás deles. Com esperteza. Eu penso que isto significa que eu preciso treinar mais se eu quiser ficar como o meu pai. Oh, Koga! Para mostrar a tua vitória sobre Fushia Jimo. Eu vou-te dar este crachá! E já temos o Soul Badge! Quinto crachá! Já de... Ai, 5 episódios! Ai, meu Deus! Agora temos a habilidade que podemos usar Surf! Portanto... Já, e podemos usar Fuchsia Sun com as minhas vitórias! Ok, temos o TM06! O Toxic! O Toxic! Eu gosto do Toxic, por acaso! Bem, mas Toxic Players, não! Jogadores tóxicos, não! Ok, e já está! Já temos o crachá e estamos todos contentes. E aí vou mostrar qual é o próximo destino. Próximo destino é... Ah, já estava à espera, não. Portanto... Era disto que... É, pensei... Ah, é fácil! Não. Está em uma armadilha. Ok, eu vou curar. Não. Oh, já está a chover. Que treta. Ok, vamos usar o nosso... Controle teletransportador. Ok, vamos logo para... Saffron. Renko usou o mini teleportador e... Já está! Estamos em Saffron! E vamos deixar por aqui este episódio. Porque já está a demorar muito tempo. Portanto, espero que tenham gostado e vemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal!